Paulo Inda, bem-vindo ao programa Estação Cultura. Obrigado. Paulo vai estar lançando hoje, num recital no Instituto Goethe, o seu novo disco, que é uma homenagem ao músico Radamés Inátali. Essa tua relação com a obra do Radamés iniciou quando, né, até chegar a um disco inteiro só com o repertório dele? Certo. Bom, eu sou violonista erudito, né, clássico, toco violão desde os 9 anos de idade. E a relação com o Radamés começou cedo, começou aí na adolescência, conhecendo o repertório, né? O Radamés, ele é um dos, poderia-se dizer que é um dos 5 compositores brasileiros mais importantes para violão, né? A contribuição dele para a música de violão é muito grande. Sim, então, transitando entre o popular, o erudito. Exato. É uma obra assim que tanto na área de repertório, de concerto, como na área de música popular, é muito, muito grande, muito rica e, na verdade, emprestando elementos de um para o outro. Ou seja, a sua música de concerto tem elementos da música popular, de samba, de choro. Sim. E de jazz. Né? Então, assim, é uma música muito rica, muito variada. Para mim, tem sido fundamental, tem sido um... Sim. Ele foi mestre de grandes nomes da música brasileira, como Rafael Rabelo, fez todo um movimento de revalorização do choro na década de 70, trazendo, né, revalorizando... Sim, ele tinha a Camerata Brasileira, né, que foi um grupo de choro que até foi renovando com vários membros. O Rafael Rabelo chegou a participar disso daí, entre tantos outros, como Fábio Carrilho. Sim. E outros. É, bom, mas ele foi, em vários momentos, né, quer dizer, ele atravessou o século XX praticamente, assim, influenciou muita gente, inclusive influenciou a Bossa Nova, né? Pode-se dizer que Tom Jobim pode ter sido um discípulo dele, assim, foi um discípulo, sem dúvida. Legal. É. E a tua trajetória, Paulo? Enfim, tu recebeste um prêmio Açorianos em 2006, né, por o melhor disco erudito. Isso. Vamos lembrar um pouco que disco foi esse, qual o número na tua carreira. Certo. Então, eu tenho uma discografia até bastante vasta, maior parte dela feita de participações em trabalhos de vários artistas ou colaborando em algumas coletâneas. Tenho dois discos próprios, né? O primeiro, lançado em 2005, que é o Paulo Inda 1, que era uma coletânea... Que é o que foi premiado. Que é o que foi premiado pelo melhor disco erudito em 2006. E esse disco é um disco dedicado a compositores contemporâneos, a maioria deles gaúchos, né? Compositores como o Celso Loureiro Chaves, o Antônio Carlos Borges Cunha, Fernando Matos, Dimitri Cervo, Ianto Laetano, entre tantos. E o segundo disco é esse novo, totalmente dedicado ao Radamés Inátali. Fora isso, várias participações em trabalhos de diversos autores e diversos intérpretes também. Vamos ouvir mais uma peça. A primeira que tocaste se chama Saudade. Chama Saudade, uma peça geralmente escrita para violão solo, uma peça da década de 60. E agora vamos ouvir? E agora vamos ouvir dois pequenos estudos da série de 10 estudos que o Radamés escreveu em 67 para violão solo. Legal. Vamos ouvir o estudo 8 e o estudo 10. Thank you.
Maravilha. Paulo, esse lançamento no Instituto Goethe vai ser o segundo. Já apresentaste, né, esse repertório no Instituto de Artes no domingo. Como isso foi? Sim, então, domingo 24 fiz o lançamento oficial. Na verdade, eu fiz um pré-lançamento na sexta passada em Montevidéu. Olha só. Mas, digamos, o lançamento oficial, os lançamentos oficiais estão sendo essa semana, domingo no Instituto de Artes. Sim. E hoje no Instituto Goethe. Foi bacana, quer dizer, bastante gente. Estou contando com alguns convidados que participam do disco, que são o Ney Fialkov, no piano, que é professor do Instituto de Artes, meu colega lá. O Arthur Elias Carneiro, flautista, primeiro flautista da OSPA há décadas, um dos grandes flautistas do Brasil, ao meu ver. E o Rodrigo Andrade Silveira, que é um violoncelista também gaúcho, hoje reside em São Paulo. O Rodrigo participou de domingo e não vai poder participar de hoje, infelizmente. Mas está no disco, né, tocando a sonata para violão e violoncelo. Legal. Obrigado pela participação aqui no programa. Eu que agradeço. Um bom recital hoje. Apareço. Convidando, então, o pessoal, o concerto em Atali, repertório de Radamés em Atali, por Paulo Inda, hoje às 8 da noite, no Instituto Goethe, que é ali na rua 24 de outubro, número 112. O programa de hoje fica por aqui. Nós voltamos amanhã com atrações do final de semana. Vou pedir para o Paulo tocar mais uma peça e a gente se despede. Tchau, até a próxima.